Hoje temos o jogo contra o São Paulo, né? Jogo que eu reputo importantíssimo. Né? Espero que o Grêmio jogue um futebol capaz de trazer no mínimo um empate. Hoje, a não ser que baixe o Baltazar em campo, né? Eu acho que o Grêmio com um empate tem que se sentir satisfeito diante das derrotas horrorosas que já teve e começar a galgar alguma coisa no Campeonato Brasileiro, para almejar sair desse desconforto do rebaixamento, e eu acredito que possa chegar em alguma coisa de Sul-Americana até o final do ano, se algumas contratações forem feitas e se o Renato botar na cabeça algumas mudanças estruturais técnicas. Não toque de bola na defesa, um volante para cobrir a defesa, um volante de contenção e um centroavante lá em cima, fora o resto que eu venho falando. Né? Eu acho que são coisas fundamentais para que o Grêmio consiga andar um pouco aí e sair desse horror que nós estamos vivendo. Isso é um horror. Partida contra o Operário de novo, uma partida fraca, feia, mal jogada. Eu espero que hoje isso realmente mude. Né? Eu queria ainda fazer uma consideração aqui, além dessa situação de torcer hoje veementemente para que aconteça um resultado melhor, sobre o que está se está fazendo a nível de contratação. Né? Eu acho que está mais do que claro que o Grêmio precisa de jogadores prontos. Né? Vocês vejam o seguinte, vou voltar à zaga. Rodrigo Eli e Jamerson. O Rodrigo Eli não está capacitado a jogar ainda. Andava lá em Caxias do Sul, no estádio, fazendo bicicleta ergométrica. Que jogador é esse? Que jogador é esse? Quando é que o Grêmio vai poder desfrutar dele? O Jamerson. De novo, não vai a São Paulo, porque não está capacitado fisicamente. Então, não são jogadores. Eu já disse aqui, eu outro dia ouvi o Argel Fux falar sobre isso. E o Argel é um zagueiro de origem, um técnico exigente. O Argel disse, claro, cara dele, quando perguntado sobre os dois zagueiros, pois eu digo o seguinte, não acredito em nenhum dos dois zagueiros, não acredito, e o Grêmio está aí jogando hoje, provavelmente, com Rodrigo Eli e Jeromel. É fundamental renovar com o Jeromel, fundamental, apesar de ser um vovô de 38 anos, mas é um jogador que tem que estar ali para dar consistência. O Kahneman, já falei, o Kahneman virou um alucinado em campo, porque ele não tem um volante de contenção e ele tem que sair. Aí ele é expulso, leva cartão amarelo, é suspenso a cada 3 partidas. Então o Grêmio tem que ter 2 zagueiros prontos, além do Gustavo Martins, para resolver o problema da zaga. E o Grêmio tem que contratar jogadores prontos. O Grêmio precisa um volante de contenção. Volto a dizer a vocês o exemplo que eu vou dar. O Dinho, querem outro? Sandro Goiano. Esse é o jogador que o Grêmio precisa para contenção da zaga. O Grêmio precisa. O Grêmio não tem esse jogador. Não tem esse jogador. Bom, outro jogador fundamental é o centroavante, que eu venho batendo há 3 meses pedindo para contratar o Deverson. Né? E aí, o Grêmio, em vez de contratar um jogador como o Deverson, depois de gastar, eu vou ler para vocês, eu até fiz uma colinha, né, porque chega a ser ridículo. Olha aqui, o Rodrigo Eli, que é um zagueiro médio para baixo, não deveria ter voltado para o Grêmio, custou 8 milhões de reais. O Natan Pescador, um jogador que não tem qualificação para estar no Grêmio, que não soma nada, que nunca foi titular em lugar nenhum, nos custou 10,5 milhões de reais. Salários aí por ano. O Fábio está custando 400 mil por mês. E o JP Galvão, aquela múmia paralítica, ganhava 1 milhão, 1 milhão e tanto por mês, portanto 12 milhões por ano. Isso é uma verdadeira barbaridade. E aí querem trazer o Deverson de graça. Não trazem o Deverson, querem trazer agora o Caio Paulista de graça. Depois de terem mandado embora o melhor de todos, que era o Cuiabá, de graça. Então eu pergunto o seguinte, qual é o planejamento
que o futebol do Grêmio tem. Eles me parecem todos uns débeis mentais. Verdadeiros débeis mentais. Como é que pode um sujeito desse gastar o que eu estou mostrando a vocês que gastar e não me trazer o Deverson? E agora o mesmo problema com o Caio Paulista, que tem que vir de graça. Quer dizer, é uma coisa que não tem sentido. É uma coisa totalmente fora do normal de um planejamento de um departamento de futebol. Vem dois guri aí, gastando 60 milhões, e será que vai dar certo? Será que eles vão entregar para o Grêmio no segundo semestre? Pois o Deverson entregaria, o James Rodrigues, nem falar, seria o 10 que nós precisamos. E o James Rodrigues, eu falei com o presidente de São Paulo, é meu amigo. A imprensa pode ligar para ele para saber se não é verdade. E ele me disse há 3 meses atrás que estava aberto a uma proposta de troca do Cristaldo pelo Ramos. O Cristaldo, que para nós é um jogador médio, e o Ramos, que todo mundo sabe, viu agora na Copa América, que é o craque dos craques com a número 10. Pois a diretoria do Grêmio não deu um passo nesse sentido. Eu liguei a ele ontem novamente, né, porque está pintando a saída no Ramos. E ele, ah, nunca me procuraram, nunca me procuraram. Quer dizer, é um negócio de débeis mentais. O planejamento do futebol do Grêmio é uma vergonha. É uma vergonha.